venero demais o meu prazer. Controlo o calendário sem utilizar as mãos. Quero de novo com você, me atracar com gosto corporal e coração. Venero demais o meu prazer. Controlo o calendário sem utilizar as mãos. Amor, vou esperar pra ter o seu prazer. Seu corpo é mais quente que o sol. E a gente começou ali a formar uma parceria que não é realmente musical. Começou a brincar de polícia e ladrão, de Hands. Sabe, amor puro, verdadeiro? Tipo, dou minha vida por você e sei que você daria por mim. Que são poucas pessoas que poderiam fazer isso. Mais irmãos do que amigos mesmo. A gente se amava mesmo de coração. Claudinho vivia sorrindo. Alegre e generoso, um menino pobre da periferia de Niterói, cresceu com um sonho comum a várias crianças brasileiras: vencer na vida através da música ou do futebol. Um dia, embalado pelo funk, ele teve a certeza de que deveria chamar o melhor amigo, Buchecha, para formar uma dupla. E ele estava certo. Foram 6 discos e 3 milhões de cópias vendidas. Agora você vai ver uma emocionante história de coragem, determinação e talento. E também vai relembrar os sucessos de Claudinho e Buchecha, uma dupla que, sem perder o swing, botou o romantismo no funk. Eu vou amar você, nada vai destruir esse amor. Enquanto eu viver, vou tentar apagar toda a dor. Quem conviveu com Claudinho garante. Ele era uma criança grande, com um coração enorme. Ele começou a trabalhar desde os 7 anos, porque ele fazia cafifa, fazia balão. Demorando, hein? Olha a cafifa! Vai aonde? Volta aqui, Claudinho. Volta aí pra fazer os balão. Claudinho, quando chegar no sábado, sua mãe vai dizer que vocês não têm dinheiro pra comer. Vai, Claudinho, que pipa voando não tem dono. Passava um café voando e largava o balão e corria atrás do café. Ele me ensinou muita coisa, assim, muita coisa eu aprendi com ele. Quando era pra fazer as coisas sério, ele levava a sério. Agora, quando era pra brincar, ele brincava. Tinha um valão lá perto de casa, né, de onde a gente morava. A gente tomava banho quase todo dia lá, entendeu? Uma brincadeira que a gente fazia, que tipo, um tinha que pegar o outro por baixo d'água. Então fui para um lugar que ainda tava com um pouco de correnteza, tava muito fundo para mim. Eu posso dizer que eu devo a minha vida ao cara. O cara era realmente o meu herói, me salvou. A gente morava de aluguel, né, no Boaçu. Aí compramos um pedacinho no Salgueiro e mudamos pra lá.
Claudinho veio morar na favela do Salgueiro, em São Gonçalo, cidade vizinha a Niterói. Durante 5 anos, ele não teve notícias do amigo Buchecha, mas um desentendimento em família provocou o reencontro. Eu tive um problema lá em casa, discuti com meu padrasto, né, que na época tava, enfim, brigou lá com a minha mãe, e eu tomei logo as dores, eu falei, pô, não vou deixar. Então ela me mandou pra casa da minha tia, pra passar uns dias, e eu fui pro Salgueiro. E depois ficou assim, uma semana na casa da mãe, uma semana na minha casa. Aí até que um dia ele chegou pra mim e disse, tia, eu posso morar aqui? Foi lá que eu reencontrei o Claudinho, né? Um baile funk que tinha lá na comunidade. Aí, o negócio tá animado aqui hoje, hein, cara? Tu precisa ver lá dentro, cara. Só tem princesa. Ah, então hoje eu vou ser rei. Ainda tem gente que duvida que Deus existe, ó. Peraí, pai. Vai lá. Vem. Oi, tudo bom? Você vai curtir o baile? Vou andar daqui a pouco, pô. Aí. Então, Claudinho lá do Iguaçu. Não tá lembrado de mim, não, irmão? Caraca! Buchecha! O que você tá fazendo aqui, cara? Moleque! Onde tu tá? Tô bem, cara. E a gente já começou aquela amizade de novo, né? Aquela saudade e tal, se abraçamos e tal, se comunicamos. E a partir daí nunca mais a gente se separou. Salgueiro é uma comunidade que vai ficar sempre guardada, né? Em nossos corações, né? Todo o povo dali, porque é gente humilde, gente sofredora, trabalhadora. E são ótimas pessoas, né? Amigos que a gente guarda realmente no fundo do coração. Pela ela e o... O Salgueiro, abalo. O Claudinho era representante de galera. O que seria isso? É um cara como se fosse o líder da comunidade, que representa a sua comunidade num determinado baile funk. O conjunto de galera, na verdade, era uma maneira de dar identidade, né? Essa galera que, na verdade, era totalmente marginalizada, sem cidadania, né? Sem nenhum reconhecimento, nenhum respeito. Existiam vários festivais na época, festivais de baile funk, que cada semana tinha uma etapa. Aí, galera, é agora, hein? A gente tem que fazer bonito com aquela quadra e encher ela de bola. Encher? A gente tem que encher aquela quadra de bolas. A gente tem que deixar aquilo lá um espetáculo. E depois disso, tem o quê, hein? A faixa mais colorida, a rainha e, por fim, o melhor rap. Aliás, tu canta, não canta? Eu não tô falando de pagode, não, meu faixa. Eu tô falando de funk. Eu não queria nada com funk. Ele botou na cabeça de me chamar, né? De me tirar do pagode e me chamar pra fazer a dupla com ele pra cantar. Claudinho era assim. O Claudinho era aquele cara insistente. Claudinho chegava lá em casa todo dia de surpresa. Buchecha! Buchecha! Ô, Buchecha, cadê tu, meu faixa? Ó, fala pra ele que eu não tô, não. Fala que eu saí. Pô, por favor, Duarte. Pô, quer mostrar pra mim? Vai, cara. Pô, o Claudinho tá me perseguindo pra eu cantar funk com ele, cara. Então por que você não fala com ele? Não adianta, já falei. Ô, Duarte, chama teu primo aí pra mim. Pô, ele deu uma saída, Claudinho. Onde é que ele foi, cara? Não sei, ele não falou não, pô. Ele era chato com esse negócio de funk, funk, funk. As duas primeiras vezes que aconteceu isso, ele acreditou, foi embora. Mas depois ele já ficou vacinado, entendeu? Poxa, Claudinho. Eu acho que o Buchecha vai demorar, cara. Tem problema, não. Eu vou esperar ele voltar. Aí. Tá na velha maneira, né, não? É, pô. Agora não tem mais era nem beira, não tem mais dinheirinho fácil, não é? Aliás, eu não me lembro de ter convidado o senhor pra vir a essa casa. Desculpa, cara. Que eu tava acabadão. E aí, vamos lá dar uma ralada? Agora? Que tem? Não tem hora pra fazer música não, meu compadre. O festival tá aí pertinho. A dupla mesmo, ela só aconteceu pela persistência do Claudinho.